E aí, pessoal, gostaram do hino? Se gostaram aí, já deixa aí seu joinha, tá? Quem pediu esse hino foi o Adriel Miranda. Irmão Adriel, Deus abençoe aí. Quem quiser pedir mais hinos, deixe nos comentários. Nós estaremos realizando aí. E compartilha com seus amigos, tá? E não se esqueça de se inscrever no canal, tá bom? Deus abençoe a todos que assistiram até aqui e até mais.